Olá, olá pessoal! Como dizer vamos passear na mata em espanhol? Você quer saber? Então fica assistindo o vídeo até o finalzinho do vídeo e vamos lá saber. Bem pessoal, vamos passear na mata em espanhol decimos vamos a dar um passeio por el bosque. E aí já sabia? Se chegou até o finalzinho do vídeo, curte e deixa aquele comentário sobre o vídeo, tá? Compartilha com os amigos e até o próximo vídeo.